Imagina o seguinte, imagina que você foi convidado para uma festa. E nessa festa onde vai se comemorar alguma coisa, tem alguma coisa importante que aconteceu e merece ser brindada, o ponto alto dessa festa vai ser abrir uma garrafa de vinho, um vinho que está envelhecendo para uma grande ocasião. Chega a hora, o vinho é aberto, os convidados são servidos e o vinho está com um delicioso gosto de vinagre. Frustração, o que aconteceu? O vinho está estragado, a gente foi roubado, venderam vinagre. O que foi que houve? Bom, eu posso te dar uma boa ideia do que aconteceu. Certeza, ninguém pode ter, mas uma boa ideia aconteceu o seguinte. Imagina só, a rolha do vinho é feita de cortiça. Com o tempo, aquela rolha resseca e permite a passagem de ar. No vinho tem álcool, no ar tem oxigênio. Álcool, oxigênio, vai rolar uma reação e esse vinho vai virar vinagre. É exatamente isso, é um processo absolutamente natural. Aliás, a palavra vinagre quer dizer vin, acre, vinho, acre, vinho, azedo. Bem, é um pouco desse assunto que nós vamos estudar hoje, porque hoje o nosso tema é reações de oxidação. Para dar início ao nosso estudo das reações de oxidação, o primeiro estágio que a gente vai trabalhar são as reações de combustão, tanto de hidrocarbonetos quanto de compostos oxigenados. Reação de combustão é a mais enérgica, é a mais forte, a mais violenta das reações de oxidação. Vamos definir reação de combustão. São reações exotérmicas, liberam calor, ou seja, que consomem oxigênio, produzindo, normalmente, gás carbônico e água. Então veja bem, quem é que são os reagentes? Ou um hidrocarboneto ou um composto oxigenado. E o oxigênio, normalmente o oxigênio do ar atmosférico. Os carbonos vão se transformar em CO2, gás carbônico, e os hidrogênios vão se transformar em água. Vamos exemplificar detalhando a combustão do propano. Repare bem, propano é um alcano. Fórmula de alcano, CnH2n mais 2. Propano é um alcano de 3 carbonos, consequentemente C3H8. Vamos balancear essa equação. Vamos ver então como é que a coisa funciona. Não são 3 carbonos no propano? Então tem que ser 3 de CO2. Não são 8 hidrogênios do propano, 8 hidrogênios, consequentemente, completamente balanceada. Vamos olhar agora a combustão do etanol. Etanol é o álcool comum, que é muito usado como combustível, exatamente. Então vamos preparar a equação de combustão do etanol. Calminha. Etanol, et. Et são 2 carbonos. C2H6. O mesmo esquema de alcano, porque é composto saturado, e o oxigênio da hidroxila. Logo, a fórmula é C2H6O. C2H6O vai reagir com o oxigênio. Vamos ver como funciona o balanceamento. C2H6O, eu tenho 2 carbonos, consequentemente, 2 de CO2. 6 hidrogênios, consequentemente, 3 de água. Agora vamos contabilizar os oxigênios devagar. 4 no CO2, 2 vezes 2, 4. 3 na água, total de 7. Ah, então lá tem que ser 7, mas veja que já tem 1 no etanol. Então estão faltando 6, consequentemente 3 de O2. E novamente a equação está perfeitamente balanceada. Acontece nas reações de oxidação que ocasionalmente o meio pode ser pobre em oxigênio. E se o meio for pobre em oxigênio, isso não afeta em nada a quantidade de água, mas afeta dramaticamente qual é a substância que vai se formar a partir do carbono. Veja, uma possibilidade é que o carbono reaja com um átomo de oxigênio apenas e forme CO, o que é bastante perigoso. Você sabe por quê? CO é tóxico. Tem outra possibilidade mais curiosa ainda, o carbono sair na forma de C. Carbono, carvão. Fuligem. Talvez você já tenha visto que ocasionalmente a panela fica toda preta embaixo. Se você passar a mão ali, você vai se sujar.
A gente chama isso de chama fuliginosa. É a chama que suja. Se você queimar querosene, sem a menor dúvida acontece isso. Repare, isso então ocorre quando você tem meios pobres em oxigênio. Professor, qual desses hidrocarbonetos fornece a maior massa de água pela combustão total de um mol? Gotinha, você está ficando muito danada. Você está propondo exercício para mim? Onde é que você arrumou esse exercício, menina? Ah, mas esse exercício é muito fácil. Dizendo os nomes, fica difícil. Mas se nós colocarmos as fórmulas moleculares, não vai ter problema nenhum. Porque o número de hidrogênios vai me definir a quantidade de água. O que nós precisamos ver é fórmula por fórmula. Veja só então comigo, gotinha, presta atenção para a tela. Propeno. Propeno é alceno. Alceno de 3 carbonos, C3H6. 6 hidrogênios. Vai filmando aí os hidrogênios. Propano, C3H8. 8 hidrogênios. Lembra você que é um alcano. Etino, 2 carbonos, alcino, CNH2N menos 2, C2 dobrou 4, tirou 2, C2H2. Eteno. Eteno é um alceno. A proporção é de 1 para 2. Então C2H4. E finalmente, o metano. Metano é alcano, 1 carbono só, CH4. Gotinha, filma os hidrogênios. 6. 8, 2, 4, 4. Como é que eu vou fazer a conta do número de moléculas de água? Ué, a cada 2 hidrogênios se forma uma molécula de água. Quem tiver mais hidrogênios formará mais moléculas de água, logo uma quantidade de água maior. Quem é que tem mais hidrogênios lá? Conta para mim quem é. É o propano, C3H8, que vai formar 4 de água, então ele será quem dá a maior quantidade de água na combustão entre os hidrocarbonetos que você escolheu. O que eu quero saber é se você entendeu. Agora entendi, professor. Gotinha, que bom que você entendeu. Então vamos aproveitar a oportunidade e vamos fazer outros exercícios. A combustão completa de um mol de etanol, álcool etílico, produz uma massa de gás carbônico igual a 88 gramas. Pode parar por aí. Eu quero que você pegue essa informação e entenda o seguinte. Desconfie de quando o exercício te der uma informação que você podia descobrir sozinho. Isso aí normalmente é armadilha. Repara só. Etanol, 2 carbonos. 2 carbonos vão dar 2 de CO2. CO2, 12, 16 vezes 2, 32. 12 com 32, 44. Mas são 2. Se são 2 mols, 44 vezes 2, 88 gramas. Para que, que ele está me dizendo esses 88 gramas se eu posso deduzir isso? Provavelmente, essa informação, na verdade, não serve para grande coisa. Tá? Vamos descobrir o que, que ele quer, afinal de contas, terminando de ler o exercício. Das substâncias a seguir, a que produz o dobro da massa de gás carbônico por combustão completa de um mol é... Não quero que você veja a múltipla escolha. Não, você não vai ver a múltipla escolha. Nós vamos chegar resolvidos. Observa só. O dobro da massa de gás carbônico. Só tem uma explicação. Se é o dobro da massa, é porque tem o dobro de carbonos. Se era etanol com 2 carbonos, vai ter que ser algum composto de 4 carbonos. Então, na múltipla escolha, eu não vou fazer equação, eu não vou precisar balancear, eu não preciso fazer uma conta sequer. É o dobro. Se é o dobro de 2, desculpe, o dobro de 2 é 4. E eu não preciso fazer cálculo mais nenhum. Vamos pesquisar a resposta para descobrir quem tem 4 carbonos. Veja lá as opções. Ciclohexatrieno. Isso é o benzeno. Uma maneira esquisita de falar benzeno. 6 carbonos. Ciclobutano. Acabou. Está aí a minha resposta. Ciclobutano tem 4 carbonos. Etilciclopropano. Nem para dar dúvida. 2 mais 3? 5. Resposta da questão? Ciclobutano. Sem fazermos uma conta, sem se despentear. Agora nós abandonamos a combustão. O assunto está esgotado. E vamos às outras reações de oxidação. Veja,
Se é uma reação de oxidação, de que eu estou precisando? Eu estou precisando de agente oxidante. Existe um só? Não. Existem vários agentes oxidantes, uns mais fortes, outros mais fracos, uns mais adequados para uma determinada reação, outros nem tanto. Vamos vê-los todos. Principais agentes oxidantes são eles: mistura sulfomangânica, KMnO4, que é o permanganato de potássio, misturado com ácido sulfúrico. Repare que o nome sulfomangânica não é tão adequado assim. Tinha que ser sulfopermangânica, porque aquele manganês é mais 7. KMnO4, manganês mais 7. Então seria um nome correto, sulfopermangânica. Mas está consagrado pelo uso o nome sulfomangânica. O segundo agente oxidante é a mistura sulfocrômica, K2CR2O7 e H2SO4. Nomes: dicromato de potássio e ácido sulfúrico. Também é um agente oxidante muito enérgico, muito forte. Um terceiro agente oxidante é permanganato, mas diluído. KMnO4, permanganato, em solução diluída, ou neutra ou levemente alcalina. E isso é um oxidante fraco. E, finalmente, é possível usar o próprio oxigênio atmosférico, desde que seja adequadamente catalisado. Um catalisador muito usado na indústria é o catalisador metálico cobre. Oxidação de dupla ligação. Essa oxidação pode ser feita de duas maneiras: uma oxidação branda, uma oxidação suave, onde a cadeia não se quebra, e uma oxidação enérgica, uma oxidação forte, que provocará ruptura de cadeia. Vamos ver os dois casos, começando pela oxidação branda. Oxidação branda feita pelo permanganato de potássio, KMnO4, em solução aquosa diluída, neutra ou levemente alcalina. Ela produz um diol vicinal, conhecido como glicol. Pode parar, pode parar. Diol, duas hidroxilas, diol, de álcool, vicinal, vicinal em carbonos vizinhos. Ou seja, vê se você entendeu. A ligação pi vai quebrar e vão entrar duas hidroxilas na ligação pi de onde havia a dupla. Vamos ver isso em um esquema? Vamos ver, por exemplo, a oxidação branda do propeno. Está aqui a dupla ligação. E eu preciso fazer a entrada aqui de duas hidroxilas para obter o tal do diol vicinal. Vamos fazer umas continhas? Tem que entrar duas hidroxilas, ou seja, dois hidrogênios e dois oxigênios. H2, O2. Claro que eu não estou dizendo que é água oxigenada, mas funciona como se fosse. Água vem da própria solução e um oxigênio vem do agente oxidante. Consequentemente, esquematizamos assim. Repara comigo na tela. Está aqui o oxigênio que veio do agente oxidante. E está aqui a água da própria solução. A ligação pi arrebenta, entra aqui uma hidroxila, entra aqui uma hidroxila. E você tem um diol vicinal. Diol, duas hidroxilas, vicinal quer dizer que está em carbonos vizinhos. O outro nome disso eu vou te explicar agora: glicol, glic, glic. Glic é o mesmo glic de glicose. Sabe o que é glic? Glic é doce. Glicol quer dizer álcool docinho. Resumindo então, a oxidação branda do propeno produz o 1,2 propanodiol. Bem, agora vamos ver então a oxidação enérgica. A oxidação enérgica é completamente diferente, porque ela ocorre com ruptura de cadeia. Eu preciso de um oxidante forte, exatamente que faça a cadeia quebrar, a cadeia romper. E vou analisar, após a ruptura, que pedaços eu tenho, para saber, através desses pedaços, quem são os compostos que eu vou obter. Oxidação enérgica é feita pela mistura sulfomangânica ou pela mistura sulfocrômica. Ocorre ruptura de cadeia na dupla ligação, resultando, onde havia carbono terciário, forma-se uma cetona. Onde havia carbono secundário, forma-se ácido carboxílico. E, finalmente, onde havia carbono primário, forma-se gás carbônico e água. Essa última é muito interessante. Quer dizer que onde havia carbono primário é como se
queimasse, vai dar CO2 e água, dando uma oxidação muito enérgica. Se não for assim, você pode usar um outro truque também. Repara, onde houver ramificação, vai dar cetona. Onde não houver ramificação, vai dar ácido. A oxidação enérgica do metil-2-buteno produz propanona e etanoico. Observe por quê. Está aqui a dupla ligação. A ruptura vai acontecer aqui. Eu tenho 3 carbonos, eu tenho a ligação prendendo pelo meio. Tem uma ramificação. Tem uma ramificação? Vai dar cetona. Olha aqui os 3 carbonos e entrando aqui o oxigênio do agente oxidante. Desse lado, eu não tenho ramificação nenhuma. O que eu tenho é CH3CH. Então, desse lado, eu vou ter a formação de ácido carboxílico. Eu vou ter a formação do etanoico. Observa quantos oxigênios foram consumidos. 1 para fazer a propanona e 2 para fazer o etanoico. Logo, eu gastei 3 oxigênios. Ok? Vamos ver um outro exemplo? A oxidação enérgica do propeno produz CO2, água e etanoico. Vamos ver por quê? Aqui eu tenho um carbono só. Aqui eu tenho um carbono primário, CH2. Quando a dupla está na pontinha, a pontinha queima. Queima, dá CO2 e água. Repare, um carbono gastou 2 oxigênios. Os 2 hidrogênios já gastaram 1 oxigênio. Desse lado de cá, eu tenho uma cadeia de 2 carbonos. Esse carbono não é primário, é secundário. Então, eu vou ter aqui a formação de ácido. Ácido como? CH3, CO, OH. Quantos oxigênios entraram? 2. Já tinham entrado 3 aqui. Para o balanceamento ser perfeito, 5 oxigênios. 5 oxigênios têm que vir do agente oxidante. Bem, vamos ver agora a oxidação pelo ozônio. Como ela funciona? O ozônio se adiciona à dupla ligação, ocorrendo o que chamamos de uma ozonização. A água rompe a molécula, ou seja, ocorre uma hidrólise. A reação total é comumente chamada de ozonólise, ou seja, pegou o gancho? Ozonólise é como a gente chama, ozonização seguida de hidrólise. Ozonização, hidrólise, pegou o nome genérico ozonólise. Podem se formar 2 aldeídos, 2 cetonas, ou então um aldeído e uma cetona, dependendo da configuração em volta da dupla ligação. O subproduto da reação é água oxigenada, por isso usamos zinco em pó para prevenir a oxidação de aldeído até ácido, ou seja, o zinco vai funcionar como um agente redutor. Se ocorrer, o zinco passa de 0 para mais 2, o zinco se oxida, ele é um redutor, consequentemente o aldeído é preservado, o aldeído é mantido como aldeído, não ocorre a ida até ácido. Para ir até ácido, nós podemos usar a oxidação enérgica, não precisamos da ozonólise. Vamos ver um exemplo? A ozonólise do metil-2-buteno produz propanona e etanol. Ah, mas meu Deus do céu, por quê? Bom, vamos ver no exemplo. Repara só, CH3, CH3. A dupla está aqui. CH, CH3. Ok, vai haver uma ruptura aqui. Para ver essa ruptura aqui, a coisa é meio complicada. Primeiro, entra o ozônio. Eu tenho 3 átomos de oxigênio para entrar. 2 deles fazem uma ponte sobre a molécula e 1 faz a separação. Ou seja, eu tenho uma estrutura aqui que lembra vagamente uma estrutura de éter, um oxigênio separando 2 radicais. Mas mais do que isso, eu tenho uma ponte por cima preservando esses oxigênios aqui dessa maneira. No instante em que eu jogar água, isso tudo se arrebenta. Esse oxigênio vem ligar na água e a transforma em água oxigenada. E esses oxigênios que estão ligados aqui vão montar a molécula. Repara, CH3CO, claro que vai virar dupla O, né? CH3, ou seja, aqui vai aparecer a cetona. Aqui, CH3CO, claro que vai aparecer um dupla O.
H, aqui vai aparecer um aldeído. Vamos ver ainda melhor, olha só. CH3, C dupla O, CH3, acetona. CH3, CO, H, o aldeído. E a água oxigenada. Normalmente, se você deixasse o aldeído em presença de água oxigenada, ele iria se transformar em um ácido. Para impedir que isso ocorra, temos zinco metálico no meio. Vamos ver agora a oxidação de álcoois primários. Vamos ver como é que funciona. Ela pode ser feita através de mistura sulfomangânica, mistura sulfocrômica, ou podemos usar diretamente o oxigênio do ar, catalisado pelo cobre. Produz-se um aldeído, que se oxida muito facilmente a ácido carboxílico. Observe. RCHHOH. Então, esse álcool está preso num carbono primário. Gente, vai entrar um oxigênio. Mistura sulfomangânica. Há perda de água, há uma desidratação e a formação do aldeído. RCOOH. Esse RCOOH não vai resistir à presença de uma mistura sulfomangânica, que é um oxidante enérgico, e ele rapidissimamente, quase que instantaneamente, se transforma em ácido. No laboratório, é muito curioso fazer essa reação com etanol, com o álcool comum. Se você usa etanol, vai se formar etanoico. O laboratório imediatamente é invadido por um cheiro que lembra muito vinagre. Aliás, não lembra muito, não. É vinagre. O cheiro é forte, o cheiro é ativo e muito facilmente perceptível. RCOOH com mais um oxigênio, que vem ainda da mistura sulfomangânica e se transforma aqui em OH. Transformamos o aldeído num ácido carboxílico. Resumindo a coisa, a oxidação de álcool primário se dá em duas etapas. Na primeira etapa, o álcool primário é levado até aldeído. E numa segunda etapa rapidíssima, esse aldeído é transformado num ácido. Bem, vamos ver agora a oxidação de álcoois secundários. Como funciona? Pode ser feita através de mistura sulfomangânica, mistura sulfocrômica ou oxigênio do ar catalisado pelo cobre. Produz-se uma cetona. Veja por que que se produz uma cetona. Está aqui o álcool secundário, hidroxila ligada num carbono, secundário, entrada de oxigênio, a desidratação habitual, e aqui vai se formar um C dupla O. R1, C, R2 e o dupla O aqui, a dupla O está no carbono secundário, ou seja, isso aí é uma cetona. Vamos resumir, então, o que vimos do álcool secundário. O álcool secundário se oxida numa única etapa e vai para cetona. Então, peraí. Álcool primário, duas etapas, aldeído, ácido carboxílico. Álcool secundário, uma única etapa, cetona. Você deve estar se perguntando, e o álcool terciário? Ah, essa é importante. Álcool terciário não sofre oxidação. Se você exagerar, forçar realmente uma oxidação, podem ocorrer duas coisas. Ou ruptura de cadeia, o álcool simplesmente vai ser destroçado, ou então simplesmente vai queimar, combustão. Essas misturas oxidantes estão, em geral, a um passo da combustão. Você pode acender um pedaço de algodão embebido em álcool apenas pelo toque numa mistura oxidante. Ou seja, a reação deixou de ser uma oxidação enérgica, passou a ser a mais enérgica de todas as oxidações, que é a combustão. Mas se for apenas oxidação enérgica, o álcool terciário resiste. Bem, eu quero que você escute agora um texto super interessante. Um texto que realmente vai mostrar a importância industrial das reações de oxidação. Metamorfoses saborosas. É fácil imaginar que não existe nada de canela no chiclete que tem esse sabor escrito no rótulo. O que pouca gente sabe é que para fazer o chiclete de canela, usa-se um produto natural, completamente diferente, a amêndoa. Simplesmente fica mais barato para o fabricante. O químico aromista pega a amêndoa, isola a substância desejada e a submete a uma reação de oxidação, ou seja, acrescenta oxigênio à sua estrutura molecular.
O resultado é uma mudança nas suas propriedades, entre as quais o gosto e o aroma. Da amêndoa sai um gosto de canela. Extrai-se o benzaldeído. Oxidação. Forma-se o aldeído cinâmico. Do cravo sai um gosto de baunilha. Extrai-se o eugenol. Oxidação. Forma-se a vanilina. Do limão sai um perfume de violeta. Extrai-se o benzaldeído. Oxidação. Forma-se a bionona. Pouca gente sabe, mas existe uma parte da química que é a bromatologia. Bromatologia estuda os alimentos, principalmente os alimentos industrializados. Nessa área, é com tristeza que eu vou te contar que a química está virando a arte da enganação. A gente consegue plagiar a natureza em tudo, fazer compostos mais baratos, que têm o mesmo cheiro e o mesmo gosto que os compostos naturais. Repara só, baunilha. Baunilha é sintético. A gente faz a vanilina, um composto químico que tem o mesmo cheiro e o mesmo gosto que a baunilha. Canela. Canela hoje também não é canela. Usamos aldeído cinâmico. Deriva-se esse nome cinâmico de cinnamon, que é o nome em inglês para a canela. Lastimavelmente, eu tenho que admitir isso. A química na área de comida, na área de alimento, está virando a arte de enganar os seus sentidos. Bem, vamos ver então agora alguns exercícios. O primeiro é esse aqui. Uma garrafa de vinho com teor aproximado de 12% de álcool etílico é guardada aberta. Seu conteúdo se deteriora, ficando azedo. Assinale a afirmação correta a respeito do fenômeno observado. O vinho fica azedo devido à formação de amina, de sabor desagradável. Meu Deus do céu! Vinho contém álcool. Álcool não é nitrogenado. Amina é nitrogenada. E amina, o cheiro não é desagradável, não. Deixa eu te contar. A mina, o cheiro é insuportável. A mina tem cheiro de peixe estragado. No dia que vinho tiver cheiro de peixe estragado, pelo amor de Deus, sai correndo. A natureza mudou. Segunda opção. A redução do álcool etílico para formar etano. Ah, muito curioso. Bastante provável. Muito provável mesmo. Veja só. Etanol tem oxigênio. Foi oxidado e apareceu uma coisa que não tem oxigênio. Apareceu o etano, que é um alcano, que é gás, quer dizer que vai fazer bolinhas, você vai acender um fósforo em cima e vai queimar o etano. Ah, não. Não tem vinho no mundo, por mais esquisito que esteja, que faça isso. Vamos para a próxima opção. O responsável pela mudança de propriedades do vinho é o éter etílico formado, de caráter ácido. Meu Deus do céu, realmente o examinador está querendo brincar com a gente. Primeiro, dizer que o álcool vai formar éter espontaneamente. Segundo, dizer que éter tem caráter ácido. Éter é absolutamente neutro. Claro que não. O etanol do vinho é neutralizado pelo oxigênio do ar. Quando é que você usa a palavra neutralização? Ácido mais base. Etanol não é ácido. Oxigênio do ar não é base. De que neutralização estamos falando? Não tem neutralização nenhuma. O etanol do vinho é oxidado a ácido acético. Bem, até que enfim alguém disse uma coisa sensata. O vinho avinagrou, o vinho virou vinagre, o vinho azedou, azedou, formou um ácido, ácido acético. Essa é a opção correta. Minha dica de estudo é muito simples, curiosidade. Reparou que muitas das reações terminam em ácido? Sabe de onde vem a palavra ácido? Ácido vem de acetum, em latim. Acetum deu duas palavras em português. Uma, ácido, outra, azedo. Então repare, quando alguém diz, a comida azedou, é que houve reações químicas ali, de oxidação, que geraram ácidos. E esses ácidos têm gosto azedo, graças a Deus. Porque senão você ia comer a comida estragada e não perceberia. Ou seja, esse cheiro de azedo trabalha a nosso favor.
Ou seja, o que, que eu estou pedindo a você? Curiosidade. Que cada vez que você ouvir uma palavra que te lembre química, vá pesquisar, pergunta ao teu professor o que, que é aquilo. Ele sabe, ele vai explicar a você. Procura o de química, o de biologia. Novamente, eu estou te pedindo, quase que te implorando, curiosidade. Olha com atenção o mundo à tua volta. E aí o estudo fica mais fácil quando a tua sala de aula é a vida.